Então, estamos aqui hoje para aprender um pouco sobre as horas e sobre os minutos. Temos aqui vários relógios, todos bonitos, vários relógios, cada um da sua cor, e vamos falar sobre as horas e os minutos. E porque é que é importante saber as horas e os minutos? Diz Matias. Às 9h30 Ou às 9? sim, às 9. E não, se não soubermos as horas, não conseguimos chegar. Chegar a horas. Foi isso mesmo que os homens fizeram. Os homens precisaram de medir o tempo. E a primeira medida que encontraram para o tempo, a primeira unidade que encontraram para o tempo foram os dias. Cada vez que o sol nascia, começava um novo dia. Só que depois há tempos, há duração de tempo que dura menos do que um dia, não há? Se eu for fazer uma corrida, não ando a correr um dia inteiro, não é? Se eu for fazer ver um programa de televisão, o programa não dura um dia inteiro. Então é preciso haver unidades mais pequenas do que um dia. E então partiu-se o dia em várias partes. E essas partes em que partimos o dia em quê? Em 24 horas. Então partimos o dia em 24 horas. Mas depois foi preciso também partir as horas em bocadinhos mais pequeninos. Uma coisa que dure menos do que uma hora, por exemplo. Algo que dure menos, que vocês façam que dure menos do que uma hora, diz Vasco. Um minuto, é verdade, mas qualquer coisa que demore menos do que uma hora, que vocês façam em menos de uma hora, Madalena. Sim, mas eu estou a dizer uma atividade que tu vais fazer uma atividade qualquer, que não dura uma hora, dura menos de uma hora. André? Fazer o abecedário todo, boa. Fazer o abecedário não demoramos uma hora, pois não? Às vezes há meninos que demoram muito tempo, mas uma hora não. Mas o abecedário não dura uma hora, pois não? Por exemplo, ir. Diz, Madalena. Fazer uma corrida de Fazer uma corrida de atletismo. Se for uma maratona, até dura mais do que 2 horas. Mas se for uma corrida rápida, de 100 metros, por exemplo, não dura nem sequer 1 minuto, mas dura muito menos do que uma hora. Catarina. Quando estão na ginástica? Na ginástica dura 45 minutos. Então foi preciso arranjar atividade, foi preciso arranjar uma unidade de tempo que durasse menos do que uma hora. Então foi preciso partir a hora em bocadinhos mais pequenos. Então inventaram-se os minutos. Então inventámos os minutos. E então dividiu-se a hora em 60 minutos. Mas às vezes há atividades que duram menos do que 1 minuto. Uma atividade, diz Marta, se que duram segundos, uma coisa que dura só segundos. Tomás, ainda não falaste? Falar. Falar, dizer uma frase. Sim. Ou então diz lá uma frase que dure menos do que 1 minuto. Uma frase qualquer, simples. O Tomás não consegue lembrar-se de uma frase. Durou 1 minuto? Não, durou menos do que 1 minuto. Até esta frase que eu disse, apesar de ser muito grande, dura menos do que 1 minuto. É verdade. Então, foi preciso partir o minuto em partes mais pequeninas, em unidades mais pequeninas. E então inventaram-se os segundos. Então, os minutos estão divididos em. 1 minuto está dividido em 60 segundos. Temos aqui várias unidades de tempo. Temos o dia, que está dividido em quê? Em 24 horas. Muito bem, Guilherme. Depois temos a hora, que está dividida em 60 minutos. E depois temos os minutos, que estão divididos em 60 segundos. Para vos mostrar, vim aqui mostrar-vos, não este relógio, mas vim buscar, mostrar aqui o Class Dojo. E no Class Dojo, se nós clicarmos aqui no play, vocês já estão fartos de ver isto, vão contando os segundos, só para vocês terem uma ideia de como é que passam os segundos. Se contarmos 9, 10, 11, 12, 13. Tá bom, já não precisamos de continuar. Os segundos são algo que passa muito depressa. Ainda há umas unidades mais pequeninas, que é os décimos de segundo, que ainda é o segundo partido em muitos bocadinhos. Mas o segundo já é algo muito rápido. Se eu disser, vamos escrever uma frase em 10 segundos, vocês não conseguem porque é muito rápido, não é? Mas se deixarmos o tempo correr, vamos vermos os segundos a passar, e vamos em 40 e
Vamos continuando, por isso é que quando nos perguntam as horas, nós nunca dizemos os segundos. São 3 horas, 4 minutos e 6 segundos, e 7, e 8, e 9. Nunca podíamos dizer a hora certa. À medida que estamos a chegar aos 56, 57, 58, 59, quando chegamos aos 59, estamos prestes a fazer 60 segundos. E quanto é que é 60 segundos? Diz Ana. Um minuto, exatamente. Então, se 60 segundos são um minuto, quando passamos do 59 para o 60, o que vai acontecer é... aparece ali um minuto. E depois vai continuando. Um minuto mais 3 segundos, 4 segundos, 5 segundos. E irá continuar assim ao longo dos vários minutos que vão ocorrendo. Quando chegarmos aos 59 minutos e 59 segundos, quando passarmos mais um segundo, faz 60 minutos. E 60 minutos é quanto tempo? Diz Matias. Uma hora. Então vai fazer uma hora, os 60 minutos. Isto é importante, mas aqui este relógio é muito fácil de ver porque os números estão lá, não é? Chamam-se estes relógios. Alguém sabe como é que se chamam estes relógios? Diz. Digitais. Muito bem, Catarina. Os relógios digitais são os relógios que têm lá os números. Basta olhar e nós vemos as horas. E são fáceis de perceber. Mas o que nós temos aqui, que eu escolhi aqui para uma imagem, que não tem ponteiros, são os relógios analógicos, que são os relógios que têm ponteiros e que são mais difíceis de ver. Mas não tem nenhum ponteiro, porque eu não desenhei nenhum ponteiro ali, mesmo de propósito. Os ponteiros, normalmente há um ponteiro para as horas e um ponteiro para os minutos. Às vezes também pode haver um ponteiro dos segundos, que é um ponteiro que vai andando muito depressa, mas neste caso, o que eu quero que vocês olhem é só para o que temos lá, só para o relógio, sem os ponteiros. E o que é que nós vemos neste relógio? Diz Tomás. 12 horas. Vimos 12 horas. E 12 horas quanto tempo é? 12 horas é o quê? Diz Raquel. 12 horas é um dia inteiro. Não, vimos que um dia inteiro tinha quantas horas? 24. Então, 12 horas é o quê? Diz Vasco. Meio-dia é metade do dia. Por isso, o ponteiro das horas, que eu vou desenhar aqui assim um ponteiro. Vou desenhar aqui um ponteiro das horas. Se eu desenhar aqui um ponteiro pequenino, esse ponteiro, vamos começar, vamos meter o ponteiro aqui no início. Eu vou apagar, vou desenhar outra vez, porque assim eu não tenho a seta, tens razão. Não faz mal. Vamos meter o ponteiro aqui. No 12, um ponteiro pequenino, por isso o ponteiro pequenino é o ponteiro das horas. Este ponteiro aqui, se nós só tivéssemos o ponteiro das horas, só dizíamos as horas, não era? Sim. Aqui eram 12 horas. Depois o ponteiro, quando passasse para aqui, era uma hora. Depois, quando o ponteiro passasse para aqui, duas horas. Três horas. Seis horas. Meio-dia ou meia-noite, exatamente. Vamos agora deixar ali uma hora. Só que o ponteiro, só um ponteiro só com as horas, nós combinávamos encontrarmos com os colegas à uma, e um colega estava atrasado. E já eram uma, já passava da uma, e o nosso colega ainda não chegava, não tinha chegado. Mas ele não estava atrasado, não eram duas ainda. Então temos que acrescentar às horas o quê? Mais, diz André. Não, não há problema, se não te lembras. Diz Catarina. Minutos. Ou seja, o nosso amigo está atrasado, mas só está atrasado alguns minutos. Não, ainda não são duas horas. São uma hora e mais uns quantos minutos. Então temos que ir buscar um ponteiro, um novo ponteiro. Um ponteiro, exatamente, um ponteiro grande. E é este ponteiro que é o ponteiro dos minutos. Só que quantos minutos é que nós vimos que havia numa hora? Catarina, Ana, João Mota. 60, mas fala cá para fora, rapariga, estás com vergonha. Então, temos 60 minutos. Então, e onde é que nós aqui neste relógio vimos os minutos? Não estão lá números, pois não. Porque uma hora não tem 12 minutos. Quantos minutos tinha? 60. Então, onde é que estão os minutos? Joana? Estão no 12. 12?
Aqui não tem minutos nenhum, ainda estão, são 0 minutos, o ponteiro ainda não andou, pois não? Então, à medida que ele for andando, quantos minutos passaram? Um. Depois? Dois. Depois? Três. Ou seja, aqui o que é que são os minutos? São os números que lá estão? Não. São o quê, os minutos, Guilherme? O que é que são os minutos? Os pauzinhos, os tracinhos pequeninos. Na realidade, se nós quiséssemos ter um relógio com todos os números que há no relógio, devíamos meter aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E assim até chegarmos aqui ao 55, 56, 57, 58, 59 e depois voltávamos a ter o 0. Por isso, quando temos o ponteiro pequenino, devemos olhar para estes números aqui, 1 hora, 2 horas, 3 horas, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E quando olhamos para o ponteiro grande, devemos olhar para estes números pequeninos que aqui estão, que se não estiverem, temos que os imaginar. Temos aqui um relógio para nos ajudar, não é aqui, está aqui, que é este relógio que vocês até já ouviram. Este relógio permite que nós vejamos que horas são, e é uma atividade engraçada porque nós podemos colocar o relógio a contar, e como podemos ver, o ponteiro vermelho, que é o dos minutos, aqui está a andar muito depressa, não é? Os minutos não andam a esta velocidade. Assim parecem segundos, não é? É muito mais rápido que segundos. Mas o ponteiro dos minutos, que vai andando mais depressa, vai andando, mas enquanto isso, o das horas também vai andando. Okay? Quando o vermelho dá uma volta, o... Vamos pará-lo aqui. Oi? Não para? Não quer parar. Isso é... Não quer parar. Ok. Vamos ver, o ponteiro aqui são... O das horas está em que número? 2. O dos minutos, vamos contar os tracinhos. 1, 2, 3, 4. Por isso são 2 horas e 4 minutos. Vamos aqui ver. 2 horas e 4 minutos. Se dermos aqui um toquezinho no relógio para voltar a andar, vamos ver. Vamos tentar colocar o vermelho novamente aqui, mas só dando uma volta. Epa, conseguimos dar mesmo uma volta certa. O que é que aconteceu? O vermelho deu uma volta e voltou a parar no 4, não foi? O que é que aconteceu ao azul? Diz-me, na João Mota. Foi para o 3. E em vez de serem 2 horas e 4, agora são 3 horas e 4 minutos. Por isso, quando o vermelho dá uma volta, o que é que acontece ao azul? Vai andando uma hora para a frente, claro. Porque são 60 segundos, é uma hora. Se o dos minutos, 60 minutos, se o dos minutos deu uma volta, o das horas vai andar de um número, neste caso do 2, para o 3. Isto podemos praticar alguns exercícios agora aqui, só para vermos. Já faz, já faz. Miguel, aqui podemos ver. O ponteiro das horas está onde? Está no 6, não é? Está aqui no 6. Mas já chegou ao 6? Ainda não chegou ao 6, por isso... Só são 6 horas quando chegar ao 6. O ponteiro dos minutos está no 9. Como nós não vamos estar a contar estes tracinhos todos, como é que a gente pode contar? Diz, André. 5 em 5, ou seja, o 1 é o 5, o 2 é o 10, o 3, o 15, o 4, o 20, 25, 30, 35, 40, 45. Na realidade são 46, que andam mais um bocadinho para frente. Então, se já são 6 horas... Não, são 5 horas e 46. Vamos verificar se está certo. Sim. Agora, isto foi só uma introdução. A melhor maneira de vocês saberem ver as horas é verem muitas vezes e praticarem bastante. Se praticarem bastante, vão, mal olham para um relógio, vão saber que horas são, mesmo sendo um relógio analógico. Por isso, pratiquem e depois vamos continuar a fazer exercícios destes em casa. Adeus. Adeus.